1984, parte 9. Se há esperança, escreveu Winston, ela está nos proles. Se houvesse esperança, ela deveria estar nos proles, porque somente naquela massa aglomerada, desconsiderada, 85% da população da Oceania poderia ser gerada a força para destruir o partido. O partido não poderia ser derrubado de dentro. Seus inimigos, se é que algum inimigo existisse, não teriam como se unir ou mesmo se identificar mutuamente. Mesmo que a lendária Irmandade existisse, como é possível, era inconcebível que seus membros pudessem se reunir em maior número do que dois ou três. Rebelião significava um olhar nos olhos, uma inflexão na voz, no máximo uma palavra ocasional sussurrada. Mas os proles, se ao menos pudessem de alguma forma tornar-se conscientes de sua própria força, não teriam necessidade de conspirar. Eles precisavam apenas se levantar e se agitar como um cavalo sacudindo as moscas. Se eles escolhessem, poderiam fazer o partido em pedaços amanhã de manhã. Certamente, mais cedo ou mais tarde, deve ocorrer a eles fazê-lo, e ainda assim, ele se lembrou de uma vez que estava caminhando por uma rua cheia de gente quando um grito de centena de vozes de mulheres havia explodido de uma rua lateral um pouco mais adiante. Era um grito grande e formidável, de raiva e desespero. Que continuava a cantarolar como uma reverberação de um sino. Seu coração havia saltado. Começou, ele havia pensado. Um motim. Os proles estão se libertando finalmente. Quando ele chegou ao local, foi para ver uma multidão de 200 ou 300 mulheres se aglomerando nas barracas de um mercado de rua, com rostos tão trágicos como se tivessem sido passageiros condenados em um navio afundado. Mas nesse momento, o desespero geral se dividiu em uma multidão de brigas individuais. Parecia que uma das bancas estava vendendo panelas de lata. Eram coisas terríveis, frágeis, mas era sempre difícil conseguir panelas de qualquer tipo. Agora, o fornecimento tinha inesperadamente acabado. As mulheres bem-sucedidas, esbarradas e empurradas pelo resto, tentavam fugir com as panelas, enquanto dezenas de outras clamavam em volta da banca, acusando o vendedor de favoritismo e de ter mais panelas estocadas em algum lugar reserva. Houve uma nova explosão de gritos. Duas mulheres inchadas, uma delas com o penteado se desfazendo, tinham pegado a mesma panela e estavam tentando arrancá-las uma das mãos da outra. Por um momento, ambas estavam puxando. Então o cabo se soltou. Winston as observou com repugnância. E ainda assim, por um momento, que poder assustador soou naquele grito de apenas algumas centenas de gargantas. Porque elas nunca gritaram assim sobre nada que importasse? Ele escreveu, até que se tornem conscientes, eles nunca se rebelarão. E até que tenham se rebelado, eles não podem se tornar conscientes. Isto, refletiu ele, poderia ter sido quase uma transcrição de um dos livros didáticos do partido. O partido alegou, é claro, ter liberado os proles da escravidão. Antes da Revolução, eles tinham sido horrivelmente oprimidos pelos capitalistas. Tinham sido esfomeados e açoitados. As mulheres tinham sido forçadas a trabalhar nas minas de carvão. As mulheres ainda trabalhavam nas minas de carvão, de fato.
As crianças tinham sido vendidas para as fábricas aos 6 anos de idade. Mas, simultaneamente, fiel aos princípios do duplo pensar, o partido ensinou que os proles eram naturalmente inferiores e devem ser mantidos em sujeição, como os animais, pela aplicação de algumas regras simples. Na realidade, se sabia muito pouco sobre os proles. Não era necessário saber muito. Enquanto eles continuassem a trabalhar e a procriar, suas outras atividades não tinham importância. Deixados a si mesmos, como o gado se soltava sobre as planícies da Argentina, tinham voltado a um estilo de vida que lhes parecia ser natural, uma espécie de padrão ancestral. Nasciam, cresciam nas sarjetas, iam trabalhar aos 12 anos, passavam por um breve período de floração de beleza e desejo sexual, casavam-se aos 20 anos, estavam na meia-idade aos 30 anos, morriam em sua maioria aos 60 anos. Do trabalho físico pesado, o cuidado do lar e as crianças, as pequenas brigas com os vizinhos, os filmes, futebol, cerveja e sobretudo o jogo, enchiam o horizonte de suas mentes. Não era difícil mantê-los sob controle. Alguns agentes da polícia do pensamento sempre se moviam entre eles, espalhando falsos rumores, marcando e eliminando aos poucos indivíduos julgados capazes de se tornarem perigosos. Nenhuma tentativa foi feita para doutriná-los com a ideologia do partido. Não era desejável que os proles tivessem sentimentos políticos fortes. Tudo que lhes era exigido era um patriotismo primitivo, ao qual se recorria sempre que fosse necessário fazê-los aceitar horários de trabalho mais longos ou rações mais curtas. E mesmo quando ficavam descontentes, como às vezes ficavam, seu descontentamento não levava a lugar algum, pois não tendo ideias gerais, só podiam focar o descontentamento em pequenos ressentimentos específicos. Os males maiores, invariavelmente, escapavam de sua atenção. A grande maioria dos proles não tinha nem mesmo teletelas em suas casas. Mesmo a polícia civil interferia muito pouco com eles. Os índices de criminalidade de Londres eram muito altos. Era um mundo inteiro de ladrões, bandidos, prostitutas, traficantes de drogas e chantagistas de todos os tipos. Mas como tudo isso acontecia entre os próprios proles, não tinha importância. Em todas as questões de moral, era permitido que seguissem seu próprio código ancestral. O puritanismo sexual do partido não era imposto a eles. A promiscuidade era impune. O divórcio era permitido. Por este motivo, até mesmo a adoração religiosa teria sido permitida se os proles tivessem mostrado qualquer sinal de necessidade ou desejo. Eles estavam abaixo de qualquer suspeita. Como o slogan do partido dizia, proles e animais são livres. Winston se abaixou e arranhou cautelosamente sua úlcera varicosa. Estava coçando novamente. O que acontecia invariavelmente era a impossibilidade de realmente saber como era a vida antes da Revolução. Ele tirou da gaveta uma cópia de um livro infantil de história que havia pedido emprestado à Sra. Parsons e começou a copiar uma passagem para o diário. Antigamente, antes da gloriosa Revolução, Londres não era a bela cidade que conhecemos hoje. Era um lugar escuro, sujo e miserável, onde quase ninguém tinha o suficiente para comer e onde centenas de milhares de pessoas pobres não tinham botas nos pés nem mesmo um teto para dormir. Crianças não mais velhas do que você tinham que trabalhar 12 horas por dia para mestres cruéis que as açoitavam com chicotes se trabalhassem muito devagar e as alimentavam com nada além de migalhas de pão e água. Mas em meio a toda essa pobreza terrível, havia apenas algumas casas grandes e belas que eram habitadas por homens ricos que tinham até 30 criados. Esses homens ricos eram chamados de capitalistas. Eram homens gordos e feios, com rostos malvados, como que está na foto da página oposta. Você pode ver que ele estava vestido com um longo casaco preto, que era chamado de sobrecasaca, e um chapéu esquisito e brilhante em forma de fogareiro, que era chamado de cartola. Este era o uniforme dos capitalistas, e ninguém mais estava autorizado a usá-lo. Os capitalistas eram donos de tudo no mundo.
e todos os outros eram seus escravos. Ele possuía todas as terras, todas as casas, todas as fábricas e todo o dinheiro. Se alguém os desobedecesse, eles poderiam jogá-los na prisão, ou poderiam tirar-lhe o emprego, ou matá-lo de fome. Quando qualquer pessoa comum falava com o capitalista, ele tinha que se encolher e se curvar diante dele, tirar seu boné e se dirigir a ele como senhor. O chefe de todos os capitalistas era chamado de rei, mas ele não conhecia o resto do catálogo. Haveria menção aos bispos de suas mangas soltas, aos juízes às suas vestes de arminho, ao pelourinho, aos estoques, às esteiras das fábricas, ao chicote de várias cordas, ao banquete do senhor prefeito e à prática de beijar o dedo do pé do papa. Havia também algo chamado Jus Primae Noctis, que provavelmente não seria mencionado em um livro didático para crianças. Era a lei que dava direito aos capitalistas de dormir com qualquer mulher que trabalhasse em uma de suas fábricas. Como seria possível saber o que disso era mentira? Talvez seja verdade que o ser humano médio estava melhor agora do que estava antes da Revolução. A única evidência ao contrário era o protesto mudo de seus próprios ossos. O sentimento instintivo de que as condições em que vivia eram intoleráveis e que em algum outro momento deveriam ter sido diferentes. O que lhe chamou atenção é o que realmente caracterizava a vida moderna. Não era sua crueldade e insegurança, mas simplesmente sua nudez, sua mesquinhez, sua indiferença. A vida, se você olhasse à sua volta, não tinha nenhuma semelhança, não só com as mentiras que brotavam das teletelas, mas até mesmo com os ideais que o partido estava tentando alcançar. Grandes áreas dela, mesmo para um membro do partido, eram neutras e apolíticas. Uma questão de trabalho e empregos monótonos, lutar por um lugar no tubo, remendar uma meia desgastada, racionalizar uma pastilha de sacarina, guardar a ponta de um cigarro. O ideal criado pelo partido era algo enorme, terrível e brilhante. Um mundo de aço e concreto, de máquinas monstruosas e armas terríveis, uma nação de guerreiros e fanáticos, marchando em perfeita unidade, todos pensando os mesmos pensamentos e gritando os mesmos slogans, trabalhando perpetuamente, lutando, triunfando, perseguindo 300 milhões de pessoas com a mesma cara. A realidade era decadente. Cidades sujas onde pessoas subnutridas se embaralhavam usando sapato furado. Em casas remendadas do século XIX que cheiravam sempre a repolho e banheiros ruins. Ele parecia ver uma visão de Londres vasta e ruinosa. Cidade de 1 milhão de lixeiras e misturadas com ela estava uma foto da senhora Parsons. Uma mulher de rosto enrugado, cabelo fino, lidando desamparada com um cano entupido. Ele se abaixou e arranhou novamente o tornozelo. As teletelas feriam seus ouvidos, dia e noite, com estatística provando que as pessoas de hoje tinham mais comida, mais roupas, casas melhores, recreações melhores, que viviam mais tempo, trabalhavam menos horas, eram maiores, mais saudáveis, mais fortes, mais felizes, mais inteligentes, melhor educadas do que as pessoas de 50 anos atrás. Nenhuma palavra disso poderia ser provada ou desmentida. O partido alegou, por exemplo, que hoje 40% dos proles adultos eram alfabetizados. Antes da Revolução, foi dito o número de apenas 15%. O partido alegou que a taxa de mortalidade infantil era agora apenas 160 a cada 1000, enquanto antes da Revolução era de 300. E assim continuou. Era como uma única equação com duas incógnitas. Poderia muito bem ser que literalmente cada palavra nos arquivos de história, mesmo as coisas que se aceitavam sem questionar, fosse pura fantasia. Pelo que ele sabia, uma lei como a Jus Primae Noctis pode muito bem nunca ter existido. Mas assim como qualquer criatura, como os capitalistas, ou uma peça de vestuário, como a cartola, tudo se desvanecia em névoa. O passado foi apagado, a rasura foi esquecida, a mentira se tornou verdade,
Somente uma vez em uma vida ele teve provas concretas e inconfundíveis de um ato de falsificação depois do evento, que era o que contava. Ele a manteve entre seus dedos por até 30 segundos. Isso deve ter sido em 1973. De qualquer forma, foi por volta do momento em que ele e Catherine se separaram, mas a data realmente relevante foi 7 ou 8 anos antes. A história realmente começou em meados dos anos 60, no período das grandes purgas, em que os líderes originais da Revolução foram exterminados de uma vez por todas. Por volta de 1970, nenhum deles restara, exceto o próprio Grande Irmão. Todo o resto já havia sido exposto como traidores e contra-revolucionários. Goldstein tinha fugido e estava escondendo sem que ninguém soubesse onde. Alguns dos outros tinham simplesmente desaparecido, enquanto a maioria tinha sido executada após espetaculares julgamentos públicos nos quais eles fizeram confissão de seus crimes. Entre os últimos sobreviventes estavam 3 homens chamados Jones, Aronson e Rutherford. Esses 3 devem ter sido presos em 1965, como muitas vezes acontecia. Eles tinham desaparecido por 1 ano ou mais, de modo que não se sabia se estavam vivos ou mortos. Então, de repente, tinham sido levados a se incriminar de maneira habitual. Eles haviam confessado serem espiões do inimigo. Naquele momento, o inimigo também era a Eurásia. Desviar de fundos públicos, assassinar vários membros de confiança do partido, fazer intrigas contra a liderança do Grande Irmão, que haviam começado muito antes de acontecer a Revolução, causar atos de sabotagem, causando a morte de centenas de milhares de pessoas. Depois de confessar essas coisas, eles foram perdoados, reintegrados ao partido e colocados em postos que, na verdade, eram moleza, mas que pareciam importantes. Todos os 3 haviam escrito longos e abjetos artigos no The Times, analisando as razões de sua deserção e prometendo fazer reparações. Algum tempo depois da soltura deles, Winston tinha visto os 3 no café Chestnut Tree. Ele se lembrou do tipo de fascínio aterrorizado com o qual os havia observado pelo canto do olho. Eram homens muito mais velhos que ele, relíquias do mundo antigo, quase as últimas grandes figuras remanescentes dos dias heróicos do partido. O glamour da luta clandestina e da guerra civil ainda se agarrava a eles. Ele tinha a sensação, embora já naquela época os fatos e as datas estivessem se tornando cada vez mais tênues, de que ele ouvira seus nomes anos antes de ouvir falar que eram fora da lei. Eles eram fora da lei. Inimigos intocáveis, condenados com absoluta certeza à extinção dentro de 1 ano ou 2. Ninguém que tivesse caído nas mãos da polícia do pensamento escapava no final. Eram cadáveres à espera de uma sepultura. Não havia ninguém em nenhuma das mesas mais próximas a eles. Não era prudente nem mesmo ser visto nas proximidades de tais pessoas. Eles estavam sentados em silêncio diante de copos de gin aromatizados com cravos da Índia, que era a especialidade do café. Dos 3, a aparência de Rutherford era a que mais havia impressionado Winston. Rutherford já havia sido um famoso caricaturista, cujos desenhos animados brutais haviam ajudado a inflamar a opinião popular antes e durante a Revolução. Mesmo agora, em longos intervalos, seus desenhos estavam aparecendo no The Times. Eles eram simplesmente uma imitação de seu jeito anterior, e curiosamente sem vida e pouco convincente. Sempre foram uma reformulação dos temas antigos. Favelas, crianças famintas, batalhas de rua, capitalistas de chapéu alto. Mesmo nas barricadas, os capitalistas ainda pareciam se agarrar a seus chapéus como um esforço sem fim e sem esperança de voltar ao passado. Ele era um homem monstruoso, com uma crina de cabelos grisalhos e gordurosos, seu rosto marcado por bolsas e emendas, com lábios negroides grossos. Em algum momento, ele deve ter sido imensamente forte. Agora, seu grande corpo estava flácido, torto, abaulado, caindo em todas as direções. Ele parecia estar se desfazendo diante dos olhos, como uma montanha se desmoronando. Era a hora solitária das 3 da tarde. Winston não conseguia se lembrar agora como ele tinha chegado a estar no café em tal momento.
O lugar estava quase vazio. Uma música metálica saía da teletela. Os três homens estavam sentados no seu canto, quase sem movimento. Nunca falando, sem comando, o garçom trouxe copos frescos de gin. Havia um tabuleiro de xadrez sobre a mesa ao lado deles, com as peças dispostas. Mas nenhum jogo começou. Então, por talvez meio minuto ao todo, algo aconteceu com as teletelas. A música que elas estavam tocando mudou. E o tom da música mudou também. Foi isso, mas foi algo difícil de descrever. Era uma nota estranha, rachada, zurrada, zombeteira. Em sua mente, Winston a chamou de nota amarela. Então uma voz cantava: debaixo de uma grande castanheira, eu te vendi e você me vendeu. Aqui estamos nós, aqui na beira, debaixo da grande castanheira. Os três homens não se moveram. Mas quando Winston olhou novamente para o rosto arruinado de Rutherford, ele viu que seus olhos estavam cheios de lágrimas. E pela primeira vez ele notou, com uma espécie de estremecimento interno, sem saber ainda do que estremecia, que tanto Aronson quanto Rutherford tinham narizes quebrados. Um pouco mais tarde, todos os três voltaram a ser presos. Parecia que eles tinham se engajado em novas conspirações desde o momento de sua libertação. Em seu segundo julgamento, eles confessaram todos os seus crimes antigos novamente, com toda uma série de crimes recentes. Eles foram executados e o seu destino foi registrado nas histórias do partido como um aviso à posteridade. Cerca de 5 anos depois disso, em 1973, Winston estava desenrolando um maço de documentos que tinha acabado de sair do tubo pneumático em sua mesa quando se deparou com um fragmento de papel que evidentemente tinha sido colocado entre os outros e esquecido. No instante que ele tinha alisado, entendeu o seu significado. Era uma meia página arrancada do The Times de cerca de 10 anos antes. A metade superior da página, que incluía a data e continha uma fotografia dos delegados em alguma função do partido em Nova York. Destacam-se no meio do grupo Jones, Aronson e Rutherford. Não havia como não identificá-los. Em todo caso, seus nomes estavam na legenda na parte inferior. A questão era que em ambos os julgamentos, os três homens haviam confessado que naquela data haviam estado em solo eurasiático. Eles haviam voado de um aeródromo secreto do Canadá para um encontro em algum lugar da Sibéria e haviam se encontrado com membros do Estado-Maior Eurasiático, a quem havia traído importantes segredos militares. A data tinha ficado na memória de Winston porque era um dia de verão, mas toda a história deve estar registrada em inúmeros outros lugares também. Havia apenas uma conclusão possível: as confissões eram mentiras. É claro que isso em si não foi uma descoberta. Mesmo naquela época, Winston não tinha imaginado que as pessoas que foram dizimadas nas purgas tivessem realmente cometido os crimes que foram acusadas. Mas isso era uma evidência concreta, era um fragmento do passado abolido, como um osso fóssil que aparece no estrato errado e destrói uma teoria geológica. Esse fragmento bastava para explodir o partido em átomos, se de alguma forma ele pudesse ter sido publicado e seu significado se tornasse conhecido. Ele tinha continuado a trabalhar. Assim que ele viu que era fotografia e o que significava, ele a cobriu com outra folha de papel. Por sorte, quando a desenrolou, ela estava de cabeça para baixo do ponto de vista da teletela. Ele apoiou seu bloco de notas no joelho, empurrou sua cadeira para trás a fim de se afastar o máximo possível da teletela. Manter seu rosto sem nenhuma expressão não foi difícil, e até mesmo sua respiração poderia ser controlada, com um certo esforço, mas você não podia controlar o batimento do coração, e a teletela era delicada o suficiente para perceber isto. Ele deixou passar o que julgou ser 10 minutos. Atormentado o tempo todo pelo medo de algum acidente, uma súbita corrente de ar soprando sobre sua mesa, por exemplo, pudesse traí-lo. Então, sem descobri-lo, novamente ele deixou cair a fotografia no buraco da memória, junto com alguns outros papéis desperdiçados. Em mais um minuto, talvez, ela teria se desintegrado em cinzas. Isso foi há 10, 11 anos.
Hoje, provavelmente, ele teria guardado essa fotografia. Era curioso que o fato de tê-la mantido em seus dedos lhe parecesse fazer a diferença mesmo agora, quando a própria fotografia, bem como o evento que ela registrou, era apenas memória. Será que o poder do partido sobre o passado era menos forte? Ele se perguntava. Porque existia uma evidência de algo que não existia mais. Mas hoje, supondo que pudesse ser de alguma forma ressuscitado de suas cinzas, a fotografia poderia nem mesmo ser uma evidência. Já na época em que ele fez sua descoberta, a Oceania não estava mais em guerra com a Eurásia, e deve ter sido aos agentes da Lestásia que os três mortos haviam traído seu país. Desde então houve outras mudanças, duas, três, ele já nem se lembrava quantas. Muito provavelmente as confissões tinham sido escritas e reescritas até que os fatos e as datas originais não tinham mais o menor significado. O passado não só mudava, mas mudava continuamente. O que mais o afligia, com uma sensação de pesadelo, era que ele nunca havia entendido claramente por que a enorme impostura era empreendida. As vantagens imediatas de falsificar o passado eram óbvias, mas o motivo final era misterioso. Ele pegou sua caneta novamente e escreveu: "Eu entendo como, eu só não entendo o porquê." Ele se perguntava, como já havia se perguntado muitas vezes, se ele mesmo era um lunático. Talvez um lunático fosse simplesmente uma minoria composta de uma pessoa. Em algum momento, foi um sinal de loucura acreditar que a Terra gira em torno do Sol. Hoje em dia, loucura é acreditar que o passado é inalterável. Ele poderia estar mantendo essa crença sozinho. E se tivesse sozinho, então era um lunático. Mas a ideia de ser um lunático não incomodava muito. O horror era que ele também pudesse estar errado. Ele pegou o livro de história infantil e olhou para o retrato do grande irmão na capa. Os olhos hipnóticos olhavam para os seus. Era como se alguma força enorme estivesse pressionando você. Algo que penetrava dentro de seu crânio, batendo contra seu cérebro, assustando você e suas crenças, persuadindo quase a negar a evidência de seus sentidos. No final, o partido anunciaria que 2 + 2 = 5 e você teria que acreditar nisso. Era inevitável que eles fizessem essa afirmação mais cedo ou mais tarde. A lógica de sua oposição o exigia. Não apenas a validade da experiência, mas a própria existência da realidade externa foi tacitamente negada por sua filosofia. A heresia das heresias era de senso comum, e o que era aterrador não era o que eles o matariam por pensar de outra forma, mas que poderiam estar certos, pois afinal de contas, como sabemos que 2 + 2 = 4? Ou que força da gravidade funciona? Ou que o passado é imutável? Se tanto o passado quanto o mundo externo existem apenas na memória, e se a própria mente é controlável, então o quê? Mas não. Sua coragem parecia de repente endurecer por sua própria vontade. A face de O'Brien flutuava em sua mente sem ser trazida por nenhuma conexão óbvia. Ele sabia, com mais certeza do que antes, que O'Brien estava de seu lado. Ele estava escrevendo o diário pelo O'Brien. Para o O'Brien, era como uma carta interminável que ninguém jamais leria, mas que era endereçada a uma pessoa em particular e se justificava por isso. O partido lhe disse para rejeitar a evidência de seus olhos e ouvidos. Era seu comando final, o mais essencial. Seu coração afundou ao pensar no enorme conjunto de poderes contra ele. A facilidade com que qualquer intelectual do partido o derrubaria no debate. Os argumentos sutis que ele não seria capaz de entender, muito menos de responder. E mesmo assim, ele estava no direito. Eles estavam errados e ele estava certo. O óbvio, o bobo e o verdadeiro tinham que ser defendidos. Os truísmos são verdadeiros. Agarrem-se a isso. O mundo sólido existe. Suas leis não mudam. As pedras são duras. A água é molhada. Objetos sem suporte caem em direção ao centro da Terra. Com a sensação de que ele estava falando com O'Brien. E também que ele estava estabelecendo um axioma importante. Ele escreveu: "A liberdade é a liberdade de dizer que 2 + 2 = 4. Se isso for garantido, tudo mais vem em seguida." Fim da parte 9.